Vamos agora então cadastrar um novo comentário para o usuário. Cadastrando o comentário para o usuário, a gente vai ter a listagem também. Então vamos lá. Vem aqui no nosso projeto. Vou começar pela rota. Vou abrir com o nosso web, Ctrl P web. Essa rota vai ser do tipo, primeiramente tem que ter a nossa rota para a listagem do formulário. Ela é do tipo get também. Vou copiar aqui para adiantar. Eu coloco o create, o nome desse create, comments create, create. Lembrando que eu sempre passo aqui o ID do usuário que eu vou criar um novo comentário. Essa é a minha rota, perfeito. Estou mandando lá para o nosso método create, legal, certinho. Vou abrir com o nosso comment controller, vou criar o nosso método create. Duplicado aqui. Também vou fazer aquela mesma verificação do se não encontrou o usuário. O nome é create, recebo o ID, se não encontrei esse usuário, mas é direct back. Não preciso dos comentários. E aqui eu simplesmente retorno essa view, que vai estar dentro de users, comments, create. E passo para lá apenas o usuário. Eu vou precisar dele. Perfeito. E agora o que a gente faz? Criar a nossa view. Depois aqui, ó, Intent Resources, Views, nossas views de comentários dentro de users, comments. Então vou criar um create. Até duplica esse create aqui, ó. Vou vir para cá. Ctrl aqui tá com problema. Ctrl C. Ctrl V. Vou precisar do Forms também. Vocês desse parte usa aqui, ó. Dentro de comments. Aqui no nosso create, a gente muda as informações. Lembrar que é o create de comments. O título vai ser novo comentário para o usuário. E aqui eu vou passar o nome do usuário. User name. Tem que passar com aspas duplas. Perfeito. Pega esse mesmo título. Passo aqui no título. Passo a impressão. Incluindo aqui o nosso validate form, que mostra os alerts lá certinho. A rota aqui por enquanto eu vou deixar essa mesma, depois a gente trabalha nessa rota. E aqui o nosso form partials, ele vai estar dentro de users, no caso dentro de comments.partials. Form, perfeito. Muito cuidado na hora de fazer esses includes. Aqui dentro de partials tem as classes certinhos, então o que é que vai ter nele aqui, ó? Deixa eu só ver se eu deixei ele com. Um Ctrl P aqui, deixei ele com tipo text, beleza, vamos utilizar um text area, legal. Então aqui eu vou ter um text area. Chamado Buddy. Vou ter um text box. Nenhum text box, né? É um text box mesmo. Veja que o Laravel tem essa diretiva, checkbox. Aí você já pode trazer ele com true. Aqui a gente poderia passar o value, mas eu vou criar ele manual mesmo. Input do tipo checkbox. O name dele vai ser visible. Deixa dentro de um label. Feito.
E vamos ver qual que é o resultado. Depois eu coloco aqui as classes do Tailwind. Aqui nesse adicionar aqui, agora eu tenho que mandar para essa rota, que não existe ainda. Não existe, na verdade. Então aqui na listagem, no index da listagem, nos comentários, nesse daqui, a gente vem aqui, ó. No link. Cadê o link? Aqui, ó. Nesse link. E aqui a gente passa a nossa rota, que é o comments, create, e eu preciso passar o ID do usuário, que eu vou fazer o comentário. Então, passo user ID. Legal? Volto aqui, atualizo. Se eu passo o mouse por cima aqui, eu vejo que lá o URL lá embaixo está certinho. Vem aqui novo. Aqui. Aqui o nosso text area e visible. Vou só pausar aqui para colocar essas classes. Eu vou pesquisar elas aqui para não perder muito tempo no nosso vídeo. Eu vou colocar as classes aqui e já mostro. Pronto. Inclui aqui uma class. O nosso form. Ou seja, nesse text area. Veja aqui. Ó. Você pode copiar depois. E tá aqui. Ficou bem melhor. E já vamos cadastrar o nosso comentário para a gente não perder tanto tempo. Deixa eu fechar tudo aqui para não confundir. Abrir apenas o nosso form do comentário. Aqui, no nosso create, que é onde está a action mesmo, formulário, a gente vai mandar para uma rota chamada comments store. E eu preciso passar o ID do usuário, que eu vou fazer o comentário. Então, passa aqui, ó, user ID. Lembrando também que eu poderia passar esse ID do tipo hide, mas, se eu voltar aqui, ó, vai dar um erro porque essa cara não existe. O usuário pode manipular esse ID aqui, mas tanto faz, ele só vai estar comentando um outro usuário. Como qualquer, ele pode adicionar comentário a qualquer usuário, não tem problema algum quanto a isso. Legal? Vamos criar nossa rota. Ctrl P, web. Então, vou duplicar essa rota aqui. Ctrl K, me ajudando demais. Post, não tem problema essa mesma URL, desde que seja verbo HTTP diferente. Comment controller, vou mandar lá para store e comment store. Feito. Vamos lá no nosso comment controller, no nosso meta store, vai cadastrar um novo comentário para o usuário. Copia daqui. Lembrando também que tem como injetar esse usuário aqui diretamente aqui no método. Aqui eu vou injetar também o nosso request, só para pegar os ASCII do formulário. E eu sempre recebo o user ID. Eu recupero o usuário pelo ID. E agora para fazer um novo comentário, vai ser bem simples. Então eu passo aqui, ó, já tem um user. Passo user. Lembra aquele método que a gente teve lá no nosso model user? Chamado comments. Eu passo user, comments, create. E aqui eu passo os dados, o array com os dados do comentário. Outra forma também que eu poderia fazer, podia utilizar o nosso próprio comments, seja nosso próprio thisComment aqui, ó, que é uma instância lá do nosso comment, nosso model comment, e faria um create. Aí nesse caso aqui eu precisaria passar nesse array o user ID. E lá no fillable do nosso model, precisaria ter esse ID para permitir inserir ele. Mas, dessa forma aqui, ó, é mais produtivo. Agora que a gente passa um request, ó, são todos os dados que vêm do formulário. Nesse request all aqui a gente não tem o user ID, nem preciso porque eu já tenho o ID aqui. Então já está certo, só fazer isso aqui já vai cadastrar. Uma vez que cadastrou, eu vou redirecionar, faço um return, redirect, route, vou direcionar para a rota de comentários, comments, index, e eu preciso passar o ID do usuário, ID, user ID, perfeito. Então já vai cadastrar o usuário e listar lá para os comentários que ele já tem. Ok? Outra que atualizo.
Agora existe. Lembra que a questão que eu falei? O usuário pode vir aqui, inspecionar o elemento. E vim aqui, ó, e mudar aqui o form. Lá vou comentar para o usuário 1. Ele pode fazer isso. Comentar para o usuário 2. Ele também pode fazer isso. Comentar para o usuário 3, 4. Mas, no caso, como ele pode comentar para qualquer usuário, não tem problema. Se tivesse algum problema, a gente validaria isso lá naquele form request. Daqui a pouco a gente vai criar a validação também. Aqui, eu nem precisaria fazer isso, porque se ele mudar ali e violar o usuário, eu poderia deixar estourar um exception na cara dele. Mas eu vou deixar assim para ficar esse bônus aqui. Essa forma. Vamos cadastrar um comentário. Esse visible, ele muda um pouquinho, porque, só dar um dedo aqui, ó. Veja que ele não tem o visible. Quando eu não marco, mas se eu marco ele, ele tem um visible com um valor de 1. Vê se tem algum value nele. Deixa eu só abrir umas formas. Ou seja, quando eu marco ele, ele tem um bom valor. Quando eu não marco, não tem nada. O que é que a gente pode fazer aqui para não ter erro? Porque o nosso visible lá, eu preciso passar algum valor nele. O que a gente pode armazenar isso aqui na variável chamada data, por exemplo, ou passar os dados aqui um por um. Como é algo simples, eu posso passar um por um. Então, aqui eu vou passar o body. Então, eu pego aqui os dados a request do body, ou seja, estou pegando este velho aqui, e o visible. Lembrando que eu nem preciso fazer um cache aqui, ó, por exemplo, fazer um bool, porque a gente já definiu esse cache diretamente lá no nosso model, então já faz automaticamente. Então eu faço um request. Então se e set request, por exemplo, qual que é o nome que a gente definiu aqui? Visible, podia ser qualquer nome. Então esse aqui vai ter, vai retornar null, caso não coisa, ou seja, caso não informe, e se marca vai retornar false. Se marca retorna true, caso contrário retorna false. Então eu faço só um e set. Então, se existe, é true. Se não existir, falso. Exatamente como eu preciso. Atualizo, confirmo e tá aqui. Comentou. Isso não está exibindo porque eu coloquei name. É, no caso, eu tenho que colocar o body. Estou aqui na listagem. Mas veja que está funcionando. Aqui, ó, é o conteúdo. Está na listagem certa. Sempre bastante atenção para você estar na index certa. Se você colocar até um nome mais, por exemplo, comments.index.blade. Poderia. Eu estou imprimindo rápido, porque eu não atualizei, né? Imprimi user, username. Então, aqui é comment name, comment body. Aí, aqui no visible, a gente pode estar usando um if também aqui, ó. Visible sim, caso contrário. Nesse caso aqui, a gente não está desrespeitando a nossa view, ou seja, eu não estou criando a lógica na view. Algo bem simples, então não tem problema. Obviamente, podia criar um mutation aqui para mim, ou seja, um accessor. Então, visível sim, está aqui o comentário, visível sim, e está ali as nossas actions. Vou colocar um th aqui, ó. Que é para o nosso editar e o detalhes. Detalhes nem preciso. Vamos para editar. E eu removo este. Aí. Os comentários deixa o usuário, que é do outro user. O comentário visível e a opção de editar. Então, perfeito.